Quando olhei naturalismo do cortiço e do mulato, eu perguntei como que Aloysio, ai, fez texto bom, tão bem montado. Eu perguntei como que Aloysio, ai, fez texto bom, tão bem montado. Foi através de muita análise e também observação. Eles retratavam as classes baixas pelo processo de desomorfização. Eles retratavam as classes baixas pelo processo de desomorfização. Esse modo de escrever começou bem lá na França. Foi Émile Zola quem estreou e ligeirinho aqui pegou. Foi Émile Zola quem estreou, ai, e ligeirinho aqui pegou. Germinal fala de uma mina exploradora de carvão. Os funcionários ganhavam pouco, ai, viviam em péssima situação. Os funcionários ganhavam pouco, ai, viviam em péssima situação. O mulato do Aloysio fala sobre um filho bastardo. Nesta obra a hipocrisia e o preconceito são retratados. Nesta obra a hipocrisia e o preconceito são retratados. Paródia do naturalismo. Cante você também.